Galera, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Undertale. Eu sempre fico muito feliz quando eu gravo esse jogo. E olha só, o Zezinho, a face da felicidade quando ele vem gravar comigo, né não, Zé? Eu acho que ele não tá muito feliz não, mas vamos lá. Quê? Nunca vi um cara com dois empregos antes? Na verdade, eu já vi o Julius, ô Sam. Você tá meio atrasado. Felizmente, dois empregos significam o dobro de intervalos necessários. Tô indo pro Grillby's, quer vir? Sim ou não dá, aí eu vou pro bar? É claro que eu vou. Bem, se você insiste, eu vou faltar no meu trabalho. Esse cara é muito bom. Por aqui, sem um atalho. E olha só, voltei pro bar. E aí, galera? Oi, Sams. Olá, Sams. Bom te ver, Sams. Oi, Sansinho. Ah lá, o cara é mó popular no bar, rapaz. E aí, Sans, não esteve aqui faz uns 5 minutos pro almoço? Nah, eu almocei já faz quase meia hora. Tu deve estar pensando no lanche da tarde. Aqui, pode sentar. Ó, que beleza! Uma pausa na série pra poder vir pro bar? Cachaça, né? Enfim, bora fazer os pedidos. O que é que você quer, fritas ou hambúrguer? Mano, eu vou no hamburgão, né, cara? Grillby ou Grillby, manda dois hambúrgueres pra gente. Então, o que, que você acha do meu irmão? Legal ou nada legal? O Papyrus é top, né, velho? Claro que ele é legal. Legal e bonito. Você seria legal também se andasse sempre por aí com aquela fantasia. Ele só tira aquela coisa se for realmente necessário. Fazer o quê? Pelo menos ele lava ela. E por lavar, quero dizer que ele usa ela no banho. Papyrus porquinho. Lá vem o rango. Quer ketchup? Sim, claro. Bon appétit. Você inclina o ketchup. A tampa cai e o ketchup inteiro despeja em sua comida. Ops! Ah, não esquenta. Pode pegar o meu. Nem tô com fome mesmo. Enfim, legal ou não, deve concordar que ele se esforça muito. Tipo como ele tá sempre tentando entrar na guarda real. Um dia ele foi até a casa da líder da guarda real e implorou pra que ela o deixasse entrar. Claro, ela bateu a porta na cara dele porque era meia-noite. Mas no dia seguinte ela acordou e o viu ainda de pé ali. Vendo sua dedicação, ela decidiu treiná-lo como um guerreiro. Ainda é um trabalho em progresso. Ah é, queria te perguntar uma coisa. Já ouviu falar de uma flor falante? Hã? Vou falar que sim. Então você sabe sobre ela? Sobre a flor ecoante? Elas ficam em todo canto do pântano. Diz algo pra elas e elas vão repeti-lo de novo e de novo. Que tem elas? Bem, Papyrus me disse algo curioso sobre elas outro dia. Às vezes, quando não tem ninguém por perto, uma flor aparece e sussurra coisas pra ele. Elogios, conselhos, incentivos, previsões. Bizarro, né? Alguém deve estar usando uma flor ecoante pra pregar uma peça nele. Fica de olho, ok? Valeu. Meio estranha essa história aí, galera, mas acho que foi um conselho. Não acredito que te deixei tirar do meu posto por tanto tempo. Ah, falando nisso, eu tô quebrado. Pode pagar por mim? São 10 mil ouros. Que? Eu não tenho dinheiro não, rapaz. Eu vou falar que sim, mas eu não tenho. Zoeira. Grillby, põe na minha conta. Trolhei! Ah, é miserento esse Sans, mano. Mas beleza, almocei de graça. Aí que tá, galera. Vocês falaram que eu posso ter um encontro romântico se eu voltar na casa do Papyrus. Só que a gente tem muita coisa pra fazer na série e eu não sei se eu vou fazer esse encontro agora. Se vocês quiserem ver o encontro, eu faço num outro episódio, beleza? Pode ser. Eu não quero estender demais essa série. Então vamos continuar. Estamos chegando de volta aqui naquela caverna. No final da caverna a gente teria aquela passagem que o Papyrus falou. Vamos ver se a gente encontra, deixa eu só dar uma salvadinha. E beleza, tô aqui numa cachoeira e tá caindo pedra. Eu acho que eu vou tomar uma pedrada na fuça, então vou passar rapidinho. Acelera. E ok, que é isso aqui, galera? Eita! Ah, oi, Undyne. Estou aqui com o meu relatório diário. Sobre aquele humano que te falei no celular antes. Hã? Se eu lutei com ele? Sim, claro que sim. Eu lutei corajosamente. O quê? Se eu capturei? Não. Eu tentei o meu melhor, Undyne, mas no fim, eu falhei. Como? Você vai coletar a alma do humano sozinha? Mas Undyne, você não precisa destruí-lo. Veja bem. Caraca, mano, a chefe do Papyrus vai brigar com ele porque ele não me capturou, porque ele se apaixona por mim. Eu entendo, te ajudarei como puder. Caraca, velho, e a gente aqui no mato, aqui, ó. Eita! Foi descoberto! Essa aqui é a Undyne, então foge daí, Zé. Ai, meu Deus do céu.
perigoso até na calça ele cagar. Ok, eu vou ter que passar por aqui devagarzinho, sem chamar a atenção da Undyne. Corre, Zé, pelo amor de Deus, Zé. Eita, o que, que foi, Panzoca? Aí, você viu o jeito que ele tava te encarando? Aquilo foi irado. Que inveja. Quase borrei aqui, pô. O que você fez pra chamar a atenção dela? Ei, bora ver ela surrar alguns caras maus. Ah, beleza, vou salvar de novo aqui porque vai dar merda. Vai dar merda. Uma sensação de temor te encobre. Você mantém sua determinação. Rapaz, eu tô vendo que eu vou apanhar. Desejem sorte pro Zezinho. Ele é um menino bom. E vamos que vamos. Chegamos aqui numa parte que eu não sei o que que é, mas isso daqui é o quê? Que isso? É? Olha o Zezinho com um chá da Coraline na cabeça? E aí? Ah, é pra fazer uma ponte de folhas. Beleza, vamos fazer a pontezinha. O Zezinho ficou bonitinho com esse chapéu, né? Ok. Aí, tipo que tinha uma placa, mas certamente a placa ia falar pra fazer isso, né? Quando quatro sementes pontes se alinharem na água, elas florescerão. É, minha mente aqui tá anos luz, rapaz. Experiências de Zé. E aqui encontrei... Ah, tava demorando pra encontrar... O que é isso? Um cavalo marinho sereia bodybuilder? Vou flexionar com ele aqui também. Quer competir? Flexione mais. Olha lá, Zezinho bodybuilder, rapaz. Ai, ai, não, não. Eu vou enfrentar chefão. Eu não posso apanhar. Eu vou fugir. Não é homem. Vou guardar, mano. Aquela Undyne lá deve aparecer de novo, hein, bicho. Que é isso daqui? Se um erro for feito, o sino das flores poderá mandar as sementes ao início. Se eu fizer cagadinha, é só apertar ali. Beleza. Como é que eu passo? Tipo que tem uma placa ali. Eu quero ler aquela placa. Vamos lá, vou fazer o seguinte. Parabéns, você falhou o quebra-cabeça. Eu fico puto. Eu tô tentando e tô tentando achar um jeito de unir as quatro. Mas aqui só cabem três, aqui cabem três. E eu tô meio perdido. Vamos lá, tocar o sininho e insistir. Por alguma razão, esses cogumelos, sei lá o que são, eles ficam apagados e acesos. Rapaz, eu não sei muito bem o que eu faço. Se eu coloco elas pra cá, duas não vão dar certo. Será que eu consigo meio que jogar pra cima e fazer uma pontezinha e se unir? Calma aí. Eu tenho um palpite. Não sei se vai funcionar. Mas vamos fazer o seguinte. Eu vou jogar essas quatro aqui pra cima. Ah, isso. Erra mesmo, tonto. Ô, burro! E vou unir aquelas duas berolinhas. Vamos ver. Passo por aqui. Ah, moleque. Só demorei duas horas. Oi, aqui é o Papyrus. Como eu consegui esse número? Foi fácil. Eu só disquei todos os números em sequência. Até encontrar o seu. Então, o que você está vestindo? Estou perguntando para uma amiga. Ela pensou ter te visto usando um curativo usado. Isso é verdade? Você está usando um curativo usado? O que você vai dizer, sim ou não? Não entendi, mas... Ok, não estou usando curativo usado. Entendi. Você é meu amigo, então acredito em você. 100%. Tenha um bom dia. Será que o Papyrus está tentando me proteger da outra lá, velho? Sala dos desejos. Eu desejo que aquela tia não me bata. Há muito tempo, monstros sussurravam seus desejos para as estrelas no céu. Se pedissem de todo o coração, tais desejos se tornariam realidade. Agora, tudo o que nos resta são só essas pedras brilhantes no teto. Essas daqui seriam as flores que sussurram que o Sans falou? Milhares de pessoas desejando juntas não podem estar erradas, o rei provará isso. Ah, que mais? Nossa, eu vou ter que ler todas elas, velho. Vamos lá, maninha, faça um desejo. Desejo que a Panzoca seja casável no Stardew. Aqui dá pra observar as estrelas. Deixa eu ver aqui que dá pra ver. Seria isso alguma dica de um puzzle? Não sei. Ok, deixa eu subir aqui. Abri uma passagem na cagada. Beleza, o que, que eu faço aqui? Escritas antigas cobrem as paredes. Você consegue entender certas palavras. A guerra entre humanos e monstros. E... Por que os humanos atacaram? De fato, não parecia haver nada que pudessem temer. Humanos são muito fortes. Seriam necessárias as almas de quase todos os monstros. Apenas para igualar ao poder de uma alma humana. Caramba! Porém, humanos têm uma fraqueza. Ironicamente, ela é a própria força de suas almas. Seu poder permite que ela persista fora do corpo humano, até mesmo após a morte. Se um monstro derrotar um humano, ele poderá absorver sua alma. Um monstro com alma humana, uma criatura terrível de poder inimaginável. Ih, rapaz, é uma ilustração de uma criatura estranha. Algo muito perturbador sobre essa imagem.
Eita, então ninguém pode matar o Zezinho não, rapaz. O Zezinho tem uma alma poderosa. Eu tô com medo daquela tia de armadura, velho. Ave Maria! E o que aconteceu aqui? Eu empurrei uma pecinha e vazei, beleza. Agora tá meio escuro. Eita, que é isso? Ah não, velho. Socorro! Ai, socorro, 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 socorro. Do nada, não deu nem oi. Ai, caraca, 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 caraca. Já acionei o SAMU. Zezinho, corre, Little Zé. Ai, meu Deus do céu. Ai, misericórdia. Yo, baby free, yo, baby free. Eu não sei como é que eu não tomei uma lança ainda. Cagado. Caraca, velho. Corre, Zé. Oh, nossa, o bagulho me acertou. Que tanta violência, rapaz. Caraca, caraca, velho, eu tô muito tenso. Opa. Toda vez que a lança me acerta, rola aquele ataque da batalha. Você vai morrer. Não, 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 não. Calma aí, Zé. Corre, Zé. Primeira. Dá olé nela, Zé. Eu acredito em você. Corre, Little Zé. Ai, meu Deus do céu. Caraca. E aí, eu posso me esconder no mapa? Tentando ajudar o rapaz. Ok. Mano, eu achei que ela deu um tapa no Zé. Isso, vaza daí, ô. Corre, Zezinho, corre, Zezinho. Apareceu um bichinho. Aí, você viu isso? Undyne me tocou. Eu não vou lavar meu rosto nunca mais. Cara, como você é azarado. Se você estivesse um pouquinho mais pra esquerda... Aí, não esquenta. Certeza que vamos ver ela de novo. Eu não quero ver, não, ô. Cara amassada no chão. Tomei uns peteleco nervoso dela, mano. Você é louco? Pelo visto, ela não vai aparecer agora. A gente vai ter umas coisinhas pra fazer ainda. Então, eu vou parando por aqui. Mas no próximo episódio, quem sabe, a gente encontra Undyne aí. Véio, fiquei com medo, velho. A bicha é nervosa. Poucas ideias. Pipoco come no pé do ouvido. Obrigado por assistirem o Zezinho até aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, galera. Até a próxima. Um abraço pra você.